É muito importante explicar essas origens para que mostrar que não foi uma coisa que veio de repente, nem surgiu porque eu tivesse aderido à filosofia marxista aos 18 anos de idade. Isso já estava, por conseguinte, lá dentro. Foi fácil, naturalmente, de adquirir substância depois, uma substância política. E essa é a razão porque eu fui ao campo. Na Mesmo prática, sozinho, só mesmo mesmo sozinho. sem os colegas de turma, não. Sim, sozinho. Muitos deles diziam que eu estava louco, que eu era um Dom Quixote, porque eu ia ser sacrificado e não ia fazer carreira porque camponês não tinha nada para me dar. Nem voto porque era analfabeto, nem dinheiro porque era miserável. Eu disse, não, mas nós fazemos por idealismo, fazemos por convicção, fazemos porque queremos libertar essa gente. Vocês dizem que não se pode fazer uma transformação da nossa sociedade, uma revolução, se não se conta com uma aliança entre os camponeses e os operários. Essa é a cantilena que eu escutei aqui dentro da universidade. O fato é que eu levei 15 anos, de 1940 até 55, 15 anos trabalhando sozinho, buscando um campo aqui e acolá, um camponês que tinha algum problema com o proprietário, porque ele queria expulsar o camponês, não queria indenizar as suas benfeitorias, lavouras, a casa, o poço, a cerca, etc. E a lei era clara, o Código Civil dizia que para ele tinha direito à indenização das benfeitorias feitas. Era um Código Civil promulgado em 17, que já era um código, e era um código da burguesia. E eu, baseado no código, baseado na legislação. Então eu questionava o proprietário, não promovia uma demanda, primeiro ameaçava. Eu estava o capanga, mandava prender. Foi quando eu comecei a ensinar ao camponês que ele devia decorar a Constituição, o artigo da Constituição, dizer que só o juiz podia mandar prendê-lo e tal. E isso valia muito, porque eu não podia estar impetrando habeas corpus para centenas de camponeses.